motor. Tá bem acompanhado, agora tô vendo a pista de meta. Olha aí. Tá tudo fácil. Vou fazer prêmios. Tá piscando, tá gravando. Beleza, velho? Tudo bom, Dário? Tempo, rapaz, agora. Você não aparece, né? Zero. Tudo bom? Zero. Como é que tá? Faz tempo. Tá demais, Mas só o Alexandre tá todo mundo. O Alexandre já saiu, já tá jogando de novo. Tá jogando de novo. Você me acompanha? Deixa eu dar uma lua aqui enquanto tem, né? De 12 anos do centro de treinamento Honda em Recife. Alexandre ganhou uma bolsinha da Honda. Olha aí, galera. Brinde. Aí, brindes. Eu ganhei porra nenhuma, mas beleza. Fica pra próxima. Tira o capacete, o pneu da PCX pra vender. Mas... aí tá aí, Pedrão. Rapaziada aqui, ó. Até Roberta. Esse homem agora tá rico, ele tá com a GoPro Hero 5. Segundo ele mesmo, quem tem GoPro Hero 5 é rico. É, mas é rico, né, mas dos pioneiros, Alexandre XRE, que foi o primeiro rico lá do grupo dos motoboys. O rico lascado. Rico lascado como de VERSYS agora, 150. Agora que eu tô mais liso mesmo. Oi, turma. E aí, Ricardo? Thank you.
É o Pedrão. Aberto da XTZ modificada. Cristo.